E aí galera do canal, estamos aqui no stand da Oge para apresentar para vocês essa linha 2020 da Oge. Muito massa as bikes, então vamos lá, vamos mostrar essas máquinas para vocês. Roda a vinheta! Galera, aqui a gente começa pela linha da Hacker, né? Essa bike na linha 2020 não teve alterações, né? A única coisa que mudou recentemente na Hacker foi o preço, né? O preço da Oge Hacker era R$ 1.799, ela tá com um remanejamento de preço a R$ 1.599, né? Então a Oge Hacker você já conhece, já é uma velha amiga da galera, é a bike que muita gente aqui começou a pedalar no início e ou usa até hoje, né? Então vamos lá. Após a Hacker, que a gente tem aqui a Hacker HDS, né, que foi um recente lançamento da Oge, uma bike muito legal aí, que tem um custo-benefício muito interessante. Também não teve nenhuma modificação na HDS. Então, pessoal, aqui a gente tem a suspensão com trava, o freio hidráulico 24 marchas com o Turn TX para R$ 2.179, né? A bike continua a mesma do ano passado. Vamos lá, próxima bike, a gente tem a linha 7.0 da Oge, né, que teve algumas modificações esse ano. Principais modificações da 7.0, que eu acho difícil vir em outras bikes, né, que é o quadro com cabeamento interno. Então mudou, além das cores, elas deixaram de ser fosca e passaram a ser brilhosas, também mudou a questão dos cabeamentos. Então aqui vocês têm o cabeamento interno já do sistema de freio, do sistema de marcha, né, uma bikezinha que ganhou mais essa tecnologia por um preço bem interessante. Essa bike ela foi para 2.800 e alguma coisa, galera, porque além do quadro com cabeamento interno, ela ganhou aqui ainda o câmbio dianteiro alívio. Como ele é side swing, esse cabo puxa lateral aqui, né? Então ele ganhou, ela teve um acréscimo no valor devido ao câmbio dianteiro alívio. Ela mudou também o pé de vela, então ela passa a ser esse ano com duas coroas, né? O ano passado era 3x9, esse ano ela vem com 2x9, continua o sistema Shimano Altos atrás. E um ponto que vocês ganharam aí na 7.0, você que vai comprar uma 7.0 nova, esse foi um dos pontos que já deu super certo aí na linha da 7.2 para cima, é algo que é um diferencial da linha da Oge, que é o seguro grátis. Então essa bike, ela vem com o nosso cachorrinho aqui, um ano seguro grátis, né, a partir da 7.0. O ano passado era a partir da 7.2, esse ano a partir da 7.0. Vamos continuando lá, aqui a gente tem a 7.1, pessoal. Então a 7.1 também não teve grandes alterações nela. O que mudou foi, assim como a versão 7.0, ela mudou os cabos que passaram a ser internos, que no ano passado vinha só a partir da 7.2. Câmbio dianteiro ganhou câmbio dianteiro alívio e o pé de vela passou a ser pé de vela com coroa dupla e ganhou também o ano de seguro grátis. Você sabe que essa bike ela vem com Shimano Acera e uma suspensão RockShox XC30. Preço da 7.1, R$ 3.799. Então galera, terminando aqui a 7.1, agora a gente vai para 7.2, né? Então a 7.2 ela teve alguma modificação esse ano. Qual que foi a modificação da 7.2? Primeira cor, cara, eu achei essa cinza muito linda. A bike ficou massa demais essa cor. E um outro ponto que vocês sabem que o ano passado, na linha 2018, eu trouxe para vocês. Sempre falo a verdade aqui no canal, você sabe que eu gosto de falar a verdade, não fico pincelando, enfim. Esse ano eles mudaram aquele ponto que eles tinham o ano passado feito aí um detalhe, que é o eixo passou a ser efetivamente bust, né? Ou espero que seja isso, foi o que a galera me passou. Eu creio que logo a bike chega lá na Oge, a gente vai fazer review e mostrar realmente ali o eixo, medir certinho, assim como a gente fez a do ano passado. Outro ponto que mudou, que é um detalhe que vem alterando no mercado, e isso eu creio que todas as marcas vai fazer, que é aumentar o perfil do aro, né? Então esse aro ele tá mais largo, isso faz com que o pneu tenha um comportamento melhor, o pneu
fique mais firme, não tenha aquela questão de dobrar, porque a base do pneu, essa base aqui, ela não fica tão fechada, ela abre mais e dá mais sustentação, é como se fosse um prédio, né? Então você construir um prédio alto, né? Principalmente porque aqui a gente tem um pneu novo, que é o 2.35, já vem com a medida um pouco mais larga, então para a gente conseguir esse prédio mais alto, tem que aumentar a base, né? Para não acontecer de dobrar e vazar ar, enfim. Pneu tubeless, né? Então já vem pneu tubeless, usar os Alex Ins já para tubeless. Uma bike que ficou bem legal. Um dos pontos aqui que eu não sei se essa bike vai vir desse jeito, mas espero que venha, é selim. Esse selim com a largura 155. Esse aqui é um velo com largura 155. A do ano passado vinha com aquele selim São Marco mais fino, que eu achava extremamente desconfortável. Mas enfim. E os detalhes dela, seguro grátis, enfim, tudo que vocês sabem. Agora vamos lá. 7.3. Galera, mudou. Bike muito massa. Eu achei muito legal essa 7.3. Ela mudou alguns detalhes, né? A 7.2, o preço eu creio que continuou o mesmo do ano passado. Galera, essa cor ficou massa. Eu achei animal essa cor. Então, vermelha com amarelo, 7.3. Vamos lá, outro ponto que mudou da 7.3, que eu achei, cara, muito massa. Grupo SRAM SX de 12 velocidades, né? Isso é um ganho muito grande para bike, né? É, eu gostava bastante do SLX, eu gostava bastante do Deore, mas entre o Deore e o SX eu fico de SX, né? Eaglezão aí para dar um up na bike. É, outro ponto aqui que eles mantiveram, que é, vocês sabem, o grupo SRAM é bom, porém o freio, vamos lá, é, enfim, não precisa falar, vamos lá, freio Deore, mantiveram o freio Deore, que é um excelente produto aí. Então essa é a 973 com SX de 12, com freio Shimano Deore, suspensão Manitou Marco, enfim, toda aquela 7.3 que vocês já tinham. Mudou também lá o aro, assim como da 7.2, mudou o pneu para 235, preço R$5.999. Então uma bikezinha aí que tem um preço bem legal. Vamos lá, 7.3, a gente passa para 7.4, né? Essa bike é muito massa, galera. Essa foi, eu vim aqui, olhei essa bike, eu pirei. Não tem preço ainda, então ainda não tá em linha. Vocês sabem que a bike, de quando ela é lançada até o momento que ela chega na loja, provavelmente ela vai chegar na loja para janeiro, fevereiro, alguma coisa assim. Essa 7.4, ela já passa a ser com um novo grupo SX, SLX de 12 velocidades. Galera, esse grupo, vamos lá, ficou lindo demais, velho. Ficou muito lindo. Então, SLX, eixo Bust 148, o quadrinho já ganhou um acabamento um pouco mais diferenciado aqui atrás. A bike ficou um espetáculo. Dá uma olhada nesse cubo. Dá uma olhada nesse cubo, essa cor, galera. Animal, animal. Freinho SLX. Esses grupos de 12 velocidades da Shimano, eu achei um espetáculo, pessoal. Um espetáculo. Dá uma olhada. Os detalhes da bike ficou muito show. Vamos lá, outro ponto que ganhou aqui foi o movimento central. Teve uma alteração aqui também, né? É, então esse já é um novo movimento central, né? Ele passa a ser aquele sistema de direct mount, né? Sistema encaixado, press fit na verdade, e esse quadro com a base um pouco mais larga, né? E um outro ponto que mudou na geometria da 7.4 foi esse quadro novo. Vocês repararam aqui no seat tube, vocês vão reparar que chega na base e ele faz estilo uma pirâmide. Isso faz com que a rigidez do movimento central em relação ao trabalho fique bem maior, né? Então isso dá um ganho gigantesco na rigidez do quadro na hora de um sprint, então toda essa questão. Então ela teve essa modificação aqui também na geometria do quadro da 7.4. Na 7.5, vamos lá, bike 7.5, que foi uma sensação do lançamento do ano passado, uma bike muito show.
basicamente não mudou muita coisa. O que mudou foi o quadro, né? Como vocês repararam, o quadro da 7.4, o da 7.5 ficou igual, né? Com aquele sistema da pirâmide aqui embaixo, que faz ganhar um pouco mais de rigidez. O movimento central press fit, né? Então ganhou o movimento central press fit. E o acabamento do quadro atrás, né? Então, o acabamentinho do quadro atrás. Essa é uma bike muito show, já é uma bike que a galera tá rodando, uma bike que ficou muito massa. Vamos lá, continuando nessa linha, a gente entra na linha Carbon, né? Então, para início da linha Carbon, a gente tem a bike Agile Sport, né? Então, aqui a linha Agile Sport, que é uma bikezinha bem legal, né? Essa bike, ela vem com o grupinho Deore, né? Grupinho Deore para 8.990. Essa bike não mudou muita coisa, né? O quadro Agile Sport. E vamos lá, continuando. Então a gente vem aqui para Agile Pro, acima da Agile Sport, que é uma bike que ficou muito linda. Mudou a geometria do quadro da Agile Pro, né? Já faz algum tempo. E o grupo agora, o XT de 12 velocidades, né? Eixo Bush, toda aquela questão, usar os Alex Rims. E um dos pontos que eu gosto bastante nessas bikes é o pneu 2.40. Então é um pneu aí que tem um volume maior, você consegue uma rolagem muito mais confortável na bike, né? Então essa é a nova Agile Pro, né? Vamos lá, a gente também tem ali no canto a Caturra Sport, né? Então lá a gente tem a Caturra Sport. Tem também essa daqui, que é a Agile Pro com o GX, né? O SRAM GX. Então aqui a gente tem a Agile Pro com o SRAM GX. E a gente tem a nova Caturra Pro também, né? Então aqui a gente tem a Caturra Pro T20. Essa bike ficou bem legal, também com o XT de 12 velocidades, uma suspensão Fox na frente, né? Essa é uma versão já um pouco mais para a galera endureira, a galera que gosta de brincar um pouquinho mais. E um dos pontos que mudou, esse quadro ele deu uma emagrecida, né? O novo quadro da Caturra deu uma emagrecida, principalmente naquele link da balança, que era uma peça bem grande, e aquilo lá fazia pesar bastante a bike. Mudou nesse lançamento, ela tem a suspensão Fox traseira, aqui também deu uma emagrecida, a bike ficou mais leve, ficou bem interessante. Vamos continuar aqui no stand da Osh. Um outro ponto, vamos lá para as bikes Speed, né? Então aqui a gente tem a Cadenza. Bike bem legal aí a Cadenza, grupinho Ultegra, essa versão vem com Ultegra e aquela versão lá vem com o 105, né? Vocês sabem, essa é a Disc, o lançamento da Osh, aquela lá é a bike que vocês já conhecem, né? Essa bike Disc ficou muito linda, muito legal, galera, foi uma bike muito show, guidãozinho ITM, Carbon, canote ITM Carbon, cilindro Prólogo, Scratch, né? Grupinho Ultegra e as rodas, vem com as rodas Shimano RS, né? Uma roda muito leve já para disco. Aqui a gente tem a Estímula. Galera, essa bike aqui ela não tem preço ainda, só para vocês ficarem cientes. Aqui a gente tem a nova Estímula, né? Que é uma bikezinha bem legal. Ganhou um novo quadro de alumínio, né? Pô, eu achei bem fininho, bem leve, uma bike bem legal essa Estímula e um preço hoje bem interessante, uma bike com Tiagra para R$5.589. Então vamos lá, continuando aqui, olha que massa, pessoal, para finalizar aqui o nosso rolê aqui no stand da Osh, dos lançamentos de 2020, dá uma sacada nessa montagem dos caras. Muito massa isso aqui. Eu acho muito legal. Vamos achar o ponto certo. É por aqui, mais ou menos. É isso aí, vamos lá. E para finalizar, a gente tem a nossa Ultra Light, né? Muito massa a bike, peso pena. Então aqui a gente tem a Ultra Light peso pena. É essa bike aqui. Sub 10, né? Abaixo de 10 kg,
Essa é a bike mais top da Oggi hoje. Vem com uma suspensão Seed da RockShox, né? Vem com os componentes Carbon da ITM, tanto guidão, mesa, canote, o selim prólogo, né? Grupão aqui XTR, já 12 velocidades, né? Os aeros Alex Rins, enfim, bike, a bike mais top da Oggi, que é a Agile Squadra. Geometria dessa bike não tem nem o que falar, é absurda, é muito massa. Eu rodei com essa bike e achei ela muito rápida. A arrancada dela é uma arrancada muito segura, muito no chão, uma bike espetacular. E lá, sub 10, né? Ou seja, abaixo de 10 quilos, essa bike é a bike peso pena da Oggi, né? Inclusive aqui o mostruário dela diz tudo, né? E essa, como eu falei, a bike mais top, ela vem com o preço de R$25.590. Beleza, pessoal? Galera, é isso aí. Encerramos por aqui o nosso rolê aqui no stand da Oggi com essas novidades para você. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado por assistir o nosso vídeo. Já deixa o like, se inscreva aí no canal. Valeu, falou e até mais!